Rapaz, tá amanhecendo o dia e dá-lhe batata. Olha o sorriso pro vídeo, ó. Vem na plantadeira, nós vamos nós juntos. A plantadeira, os plantadores não vai de brinde demais. É. Só a plantadeira. Agora não é mais o Agrala, agora é o Ford 4610 agora. Rapaz, pode ver, nós aqui como nós estamos treinados na plantadeira, tanto faz eu como o pai, como meu amigo ali, o Adriano, a gente não erra, ó. Vocês podem ver, é só o treino mesmo, ó. Eles vieram plantando aqui, pode ver, não tem falha, ó. Tudo bem plantadinha, tá em torno de 40 centímetros uma da outra, sem erro. Olha só. Valeu, rapaz. Quem quiser uma máquina dessa, é só entrar em contato no número que eu vou colocar aí abaixo aí nos comentários, ok?